Chega de estar pedindo do vizinho emprestado, gente. Sabe como é que se chama os pisca-piscas que você foi pendurar lá, teve que pedir do vizinho emprestado. Lá pra tirar o pisca-pisca, pediu emprestado também. Acabou esse negócio pra você hoje, porque olha que oportunidade fantástica. Essa escada aqui, top das galáxias, por apenas R$205, gente. Por apenas R$205 você vai levar essa escada pra casa. Paulo, esse valor não é possível que eu possa parcelar. Você pode. Aqui na TV Lá, você é de casa, meu amigo, você é que manda. Você pode parcelar esse valor ainda dessa escada top de linha que você vai levar pra casa. Não vai mais ter que estar pedindo do vizinho emprestado ou ter que estar subindo nas coisas. Tá aí, ó. Leva essa escada aqui pra tua casa e pronto. Já arranja um jeito de não pedir mais de ninguém emprestado. Essa daqui é resistente mesmo, ó. A bicha é resistente por apenas R$205. Obrigado por ter assistido a mais este corte. Se inscreva no nosso canal principal e nesse canal de cortes. Siga as nossas redes sociais, links na descrição deste vídeo. Acompanhe todas as quartas-feiras a nossa live shop. Acesse www.tvlar.com.br e tenha muito mais vantagens. Obrigado e até a próxima!